Hoje é nossa aula 23, né? Qual foi o título que eu dei da aula passada? Alguém lembra? Muito bem, o cara assistiu o vídeo, rapaz, ó. Vamos fazer aqui a parte 2, então. Parte 2. Então vamos lá, vamos continuar um pouquinho hoje. Nós, lembrando que a gente tem as nossas três últimas aulas dessa semana. Nós encerramos nessa semana, segunda, terça e quinta, tá? E aí vocês vão ficar de férias, rapaz, olha aí. Foi o que a gente fez na aula passada, né? Na aula passada a gente estava estudando, né, a nossa... Vamos ver aqui. A gente estava estudando objetos relacionados à nossa querida função zeta de Riemann. Né? E a gente estava assumindo, estávamos estudando coisas assumindo a hipótese de Riemann. Né? A gente tinha definido objetos como a função que soma os zeros, ou a função que conta os zeros até uma certa altura t. Então aqui a gente está assim. Vamos assumindo que todos os zeros estão na reta real de S igual a meio. A gente já sabe que eles vão se acumulando aqui mais para cima. A função nt conta os zeros até uma certa altura t. Né? Os meus zeros aqui é rho igual a 1/2 mais i gama. Gama são as minhas ordenadas dos zeros. A gente tinha definido essa função aqui. A gente viu que essa função é aproximadamente t log t sobre 2π. Tá? Quando t vai para infinito. E a gente queria estudar assintóticas para essa função aqui, n de t beta, que contava o número de pares de zeros, vamos botar aqui gama e gama linha até uma certa altura t, de modo que a diferença gama linha menos gama fosse menor ou igual do que 2π beta sobre log t, certo? É isso aí? Né? Então isso aqui é beta vezes, né? Quer dizer, na média existem log t sobre 2π zeros, de t até t mais 1. Né? Então o espaçamento médio na altura t entre dois zeros seria 2π sobre log t. Esse número aqui conta essencialmente o número de pares de zeros que estão no máximo beta vezes o espaçamento médio. Certo? A gente viu que esse espaçamento aqui, se ele fosse a conjectura, né? Esse pair correlation conjecture é a conjectura que diz que esse n de t beta sobre n de t é essencialmente a integral de 0 até beta de 1 menos seno de px sobre px ao quadrado a dx. Né? Se os zeros fossem igualmente espaçados, quer dizer, igualmente espaçados de t até mais 1, sabendo que tem log t sobre 2π zeros nesse intervalo, essa conta daria exatamente beta. Né? Mas você vê que eles não se... Teoricamente, eles não deveriam ser igualmente espaçados. Isso aqui, deixa eu me lembrar qual é a assintótica que eu mostro para vocês. Isso aqui é essencialmente, essencialmente beta menos 1/2, mais 1 sobre 2π2 beta, mais um termo que é da ordem de 1 sobre beta ao quadrado. Muito bem.
Então tá. Esse aqui é do Montgomery. 1972. O que a gente estava fazendo na aula passada era vendo como é que a gente poderia encontrar cotas superiores e inferiores para isso daqui, né? Então a gente tinha definido, vamos lembrar aqui, se eu definisse L como sendo o limite inf quando t vai para infinito, né? Então aqui foi fixado beta, né? Fixado meu beta maior do que zero, defino L como sendo o limite inf dessa quantidade aqui, n de t beta sobre n de t. E eu vou definir U como sendo, o meu U aqui não é o meu semiplano superior, vou definir ele momentaneamente aqui como sendo o limite sup dessa quantidade aqui. Certo? E a nossa proposição que a gente tinha visto na aula passada, era que vamos ver, dado beta maior do que zero, eu tenho que, esse aqui é melhor chamar L de beta, melhor chamar U de beta. Dado beta maior do que zero, temos que, vamos botar aqui, um meio, a gente provou isso daqui, um meio de M, botar aqui R beta menos, menor ou igual do que L de beta, que é menor ou igual do que U de beta, que é menor ou igual do que um meio de M de R beta mais, né? Onde a esse par de funções aqui, R, beta, mais e menos, né, é um par de funções admissíveis. Um par de funções admissíveis, que são funções admissíveis para a gente aqui, isto é, são funções que são L1 de R com transformada de Fourier suportada em menos 1, 1. Tá? Funções integráveis transformadas de Fourier com suporte menos 1. O par de funções admissíveis, tal que R beta menos de x, menor ou igual do que a função característica de x menos beta até beta de x, menor ou igual do que R beta mais de x para qualquer x pertencente aos reais. E esse valor aqui de M, R, é esse funcional que a gente associou para toda função admissível, associa esse funcional, que é a integral de menos infinito a mais infinito, de quem? De R de x contra aquela medida ali. Vamos chamar essa medida de. Pair correlation. Né? Essa desigualdade aqui, vou chamar isso aqui de estrela, tá? É a desigualdade no lado esquerdo, no left-hand side de estrela, essa primeira desigualdade aqui, ela vale, tinha uma hipótese adicional, se a gente assumisse que esse limite aqui, né? De n estrela de t sobre n de t quando t vai para infinito fosse 1, tá? Onde esse n estrela de t é exatamente a soma da multiplicidade do zero gama até uma altura t. Então tá, então isso aqui era o resultado. Ou seja, né, isso aí vinha dessa chamada fórmula de Montgomery,
dizia o quê, né? Para qualquer função R admissível, eu tenho que, vamos ver aqui, limite, quando T vai para infinito, 1 sobre N de T. Era isso? Me corrija se eu estiver errado. Aqui era sobre todos os zeros, gama e gama linha, certo? T. Isso aqui, muito bem, era igual a R de zero mais M de R. Onde essa função W é um certo peso 4 sobre 4 mais x2, né? Deixa eu ver se eu estou certo. Muito bem, senhores. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Eu acho que era isso daí que a gente tinha feito, né? Isso. Isso. Então tá. Tá aqui em 5 minutos reescrever aqui o que a gente fez na aula passada. Na verdade, começou com isso daqui, né? Qualquer função admissível nesse sentido admissível é L1 com a transformada de Fourier suportada em menos 1. Valia essa forma. Esse foi o que Montgomery provou, né? Ele conjecturou que essa fórmula aqui valia também para funções de suporte compacto qualquer, e se essa fórmula valesse para funções de suporte compacto qualquer, essencialmente isso levou ele a conjecturar isso daqui quando você bota a função R aproximando a função característica do intervalo. Agora, se você para no suporte menos 1, 1, você não pode botar a função R aproximando a função característica do intervalo do jeito que você quer, né? Quer dizer, você pode, usando essa fórmula aqui, gerar uma desigualdade. Gerar uma desigualdade se você botar uma função admissível que está por cima da função característica do intervalo e uma função admissível que está por baixo da função característica do intervalo. Certo? Você tinha um recado lá, Daniel, na outra sala? Que a sala foi transferida para cá? Não tinha, não? Não. Pedi lá para o Zenildo botar na porta. Está faltando alguém, mas... Não, todos vocês estão aqui, somos nós. Tá bom. Eu pedi para ele botar um recado lá que veio para cá, por causa do coquetel ali, tá? Só para fazer menos barulho. Então, a gente chegava exatamente nesse resultado aqui. Botando uma função admissível maior do que a função característica do intervalo aqui, fazendo a conta. E botando uma função admissível menor do que a função característica do intervalo, fazendo a conta. De modo que você encontra, para você encontrar uma cota superior e a cota inferior ótima, digamos, com esta ferramenta, você teria, então, que minimizar o problema de minimizar esse funcional M de R sobre todas as funções admissíveis que majoram a função característica do intervalo e... No caso de uma função que minora, você teria que fazer isso aqui ser o maior possível. Ou seja, você quer otimizar esse funcional aqui. Tá. Outro problema que a gente viu é a relação com esse problema aqui, né? Esse problema aqui, ele tinha a fórmula de Montgomery, né? Tinha uma certa relação com o que a gente chamou de one delta problem. Problema de você majorar a função delta, né? Agora otimizando essa métrica, né? E a gente viu que, essencialmente, me lembra o resultado aqui, tinha uma certa limitação para o n estrela de t sobre n de t, não era? Limite sup, né? Quando t vai para infinito, disso daqui era menor ou igual do que... O que é que tinha desse lado aqui? Era isso só? Ou não? Mais o r de zero, né?
Quando eu botar. Quando eu botar um R majorando a função a delta function, né, isso aqui vai dar. Dá isso aqui do lado direito. Mas do lado esquerdo dá simplesmente o R de. Dá o N estrela, né? No zero. Então, só isso aqui, né? N estrela. Certo? Estrela de T. Não, dá isso mesmo, não? Alguém confira nas notas aí. Foi isso aí que eu escrevi? Dá isso mesmo. Quer dizer, o n estrela de T é sempre maior do que o n de T, né? Tá? Então, aqui nesse caso aqui, é óbvio que. Então, você quer, para encontrar a melhor cota, você quer minimizar esse negócio aqui. Tá? Então, você vai o quê? Você vai minimizar isso. Minimizar isso sobre todas as funções R que são admissíveis e majoram a delta. Certo? Você vai minimizar isso, obviamente, você vai tomar o R de 0 igual a 1. Tá? Já que esse funcional m de r ele é linear em r multiplicação. Se você multiplicar r por a, se fizer uma dilatação, o funcional multiplica por a. Né? Então não tem motivo nenhum para você tomar o r de 0 maior que 1, senão você podia dividir todo mundo por esse valor. Então você vai tomar o r de 0 igual a 1 e você quer essencialmente então minimizar o m de r. Né? Minimizar o m de r. E daqui a gente viu que se a gente. Se a gente fizesse a decomposição aqui, né, desse n de t, isso aqui implica que, quer dizer, se eu chamar o n de t, né, o n de t nada mais é do que, vamos botar aqui, sigma 1, tau 1 é a quantidade de zeros simples, 2, tau 2 a quantidade de zeros duplos, 3, tau 3 a quantidade, tau 3 a quantidade de zeros triplos, assim por diante. Certo? Isso aqui é maior ou igual do que tau 1, quantidade de zero simples, mais 2 tau estrela. Vamos botar aqui, tau estrela é a quantidade de zeros que não são simples. Né? De modo que você tem que o n estrela de t sobre n de t é maior ou igual do que tau 1 mais 2 tau estrela sobre tau 1 mais tau estrela. Né? Isso aqui dá exatamente 1 mais tal estrela sobre tal 1 mais tal estrela. Né? E no limite, então, isso aqui vai dar, isso aqui você passando o limite vai dar 1 mais m de r. E daqui você encontra, então, que você cancela esse 1. Tal estrela sobre n de t, vamos botar assim, menor ou igual do que m de r. Limite, né? Lim sup. Tal estrela, quantidade de zeros não simples, ou seja, a proporção de zeros que não são simples é menor ou igual que isso. A proporção de zeros duplos é menor ou igual que isso, né? E aí você pode botar qualquer função aqui. Na primeira vez que Montgomery fez esse resultado, ele botou a função mais básica que ele podia imaginar, que era essa função aqui. Seno de px sobre px quadrado, seno de px quadrado sobre px quadrado. Que essa, a gente sabe que é a função extremal para esse problema aqui, se eu quiser minimizar com relação à medida de Lebesgue, não com relação àquela medida, 1 menos seno px quadrado sobre px quadrado. Né? Quando você bota essa função aqui, aparece que o m de r dá quanto? Para essa função aqui, essa função aqui implica que o m de r dá. A ponto dá 1/3. Né? Ele provou então que a quantidade de zeros duplos é menor ou igual do que 1/3, assintoticamente. Ou seja, a quantidade de zeros simples é pelo menos 2/3. Pelo menos 2/3 dos zeros são simples.
Tá? Isso aí não é o melhor que se pode fazer, como a gente vai ver. Vamos tentar resolver hoje e resolver esse problema aqui, encontrar de fato a melhor cota para zero simples da função zeta. Então, essa é a relação desse problema. Essa é a relação da fórmula de Montgomery com o nosso one delta problem. Tá? A relação desse problema com esse two delta problem. Então, isso aqui vamos botar. Essa aqui talvez seja a minha primeira aplicação. E a minha segunda seria a relação com o que eu chamo de two delta problem. Como é o meu two delta problem, eu quero, agora eu tenho pontos menos beta e beta, e eu tenho duas massas aqui unitárias, eu quero construir dentro das funções admissíveis, construir funções que estão acima delas, construir na classe de funções admissíveis, eu quero construir funções que são sempre não negativas e que nesses dois pontos sejam maiores ou iguais que 1. Sujeito a todas essas condições, eu quero minimizar o m de r, né? Nossa energia do r aqui, né? Essa energia do r é dada por esse cara aqui, né? Tá. Onde é que entra? Isso aqui tem a ver com isso tudo aqui? Bem, tem a ver que quando você pega funções admissíveis que satisfazem essa desigualdade de estrela aqui, né? Você pegar uma R que está acima da função característica do intervalo, você pegar aqui a sua função característica do intervalo menos beta, beta, pegar uma função que está morando acima dela, e uma função que está morando abaixo dela. Certo? Toda vez que você pegar R, a diferença entre essas duas, vamos botar aqui RB mais menos RB menos, tá? Essa função aqui automaticamente ela é não negativa. E ela resolve esse two delta problem. Certo? Como esse meu funcional ele é linear, m de r vai ser igual ao m de r beta mais menos m de r beta menos. Você encontrar a resposta desse two delta problem te dá, então, uma limitação em quão próximos esses dois caras podem ser. Certo? Isso aqui te dá uma limitação desse cara menos esse. Na verdade, foi isso que o Gallagher fez no paper dele de 1985. Ele enunciou isso daqui, que vale em geral, né? E agora você fica com o problema. O problema dele passou a ser encontrar essas funções aqui, satisfazem isso. Não só encontrar, mas também avaliar esses valores, né? Que não é só pegar qualquer função que satisfaz isso aqui, eu deveria também ser capaz de computar o m dela. Computar, pelo menos, ele queria computar em termos de beta. Assintoticamente em termos de beta, né? Porque dado que você sabe quanto é que tem que ser a fórmula aqui, beta menos meio, né? O Gallagher conseguiu nas fórmulas dele essencialmente o majorante beta e o minorante ficar beta menos 1, tá? Beta menos meio é o que tem que dar. Ele conseguiu provar que é beta mais alguma coisa e beta menos 1 mais alguma coisa. Mas ele só conseguiu avaliar isso daqui e provar esses caras aqui para beta natural sobre 2. Ou seja, um natural dividido por 2, né? Por quê? Porque essas coisas aqui são um pouco difíceis de avaliar, né? E, na verdade, ele não conseguiu encontrar as funções extremais para isso daqui. Ele simplesmente pegou, assim como Montgomery pegou uma função que era mais fácil de avaliar e mais bonitinha, ele também pegou, né, os análogos daquelas funções bonitinhas ali, que são as construções de Böhlen-Zellberg, majorantes e minorantes para a função característica do intervalo com relação à medida de Lebesgue, que são funções, digamos assim, mais bonitinhas. E botou aqui e conseguiu avaliar isso daqui. Certo? Ele queria saber o quanto ele estava fora da resposta, digamos, ideal com esse método. O quanto ele estava errando, né? O quanto ele estava errando seria
resolver este problema aqui, resolver este two delta problem. Na verdade, ele resolveu este two delta problem, exatamente no caso beta natural sobre 2, né, e encontrou a resposta desse problema aqui. E então ele pode ver, olha, o majorante que eu dou, a resposta é tanto. Quer dizer, a cota dele para o majorante foi beta. Foi só tirando esse termo aqui, menos meio. O majorante dele dava beta mais 1 sobre 2 pi 2 beta mais uma coisa da ordem de 1 sobre beta ao quadrado. O minorante dele dava beta menos 1 mais o mesmo termo. E a diferença desses dois aqui, cancela o beta, vai dar 1 mais, cancela esse termo da ordem de 1 sobre beta, vai dar 1 sobre uma coisa da ordem de beta, 1 sobre beta ao quadrado. E a resposta que ele encontrou aqui foi exatamente essa. 1 mais uma coisa da ordem de 1 sobre beta ao quadrado. Então, até essa ordem aqui, ele estava fazendo o melhor trabalho possível. Até essa ordem, ele estava fazendo o melhor trabalho possível. Mas ele encontrou, de fato, a resposta exata para esse problema aqui. Ainda no caso onde beta é natural sobre 2. Por quê? Você pegava essas funções aqui. No caso, quando beta é natural sobre 2, vai ter umas certas relações aqui de ortogonalidade. Ele fazia mesmo expansão em série de Fourier, usava algumas relações de ortogonalidade e conseguiu concluir. No caso onde beta não é natural sobre 2, isso aí está perdido. Isso é bem mais difícil fazer, né? Então, eu queria hoje mostrar para vocês, dar uma ideia de como é que são, como é que funciona a prova geral desse resultado aqui, do one delta problem e do two delta problem para essa medida. Essa medida da pair correlation aqui. Tá? O problema mais geral de você, de fato, encontrar essas funções aqui que majora e minora a função característica do intervalo, está resolvido no paper que eu mandei para vocês. De fato, tudo isso aqui que eu estou falando hoje está contido naquele paper. Se vocês tiverem tempo para dar uma olhadinha por cima, não precisa fazer todos os detalhes, mas eu acho que vocês também vão se identificar com várias coisas que já foram feitas aqui na sala. Pois bem, professor, o senhor escreveu quase 6 partes do quadro aí, não falou nada de espaço de Debranche. Vamos ver como é que entra os nossos espaços, como é que entra o nosso núcleo reprodutor. Dúvidas até aqui? Comentários? Vocês estão calados hoje, rapaz, parece que estão querendo ir lá no coquetel. Devia pegar lá no coquetel, pegar um vinhozinho para cada um. Vocês virem para cá. O que a gente vai fazer hoje? Vamos ver. Pois bem, senhores, pois bem. Bora lá. Nosso começo da historinha é o seguinte. Nós vamos... Então vamos lá. Vamos tentar resolver esses problemas. Até aqui foi revisão, tudo isso aqui a gente fez na aula passada. Agora vamos tentar 5h50 a gente começa nossa aula de hoje. Muito bem. Você perca muito tempo na revisão, né, meu? Quem vê os vídeos deve ficar chateado, assim, que eu faço as coisas duas vezes. Mas, vamos lá. Quer que a gente... Nós vamos começar estudando... Quer dizer, a gente já viu esse nosso espaço de Paley-Wiener aqui. Paley-Wiener de tamanho P. Isso aqui é o espaço das funções o quê? F em L2... tal que a integral L2 de R, FL2 de R, tá aqui F inteira, tipo exponencial menor ou igual que π, mais em L2 de R. Vamos chamar esse espaço aqui de H1, no espaço de Hilbert H1. Certo? A gente viu que esse cara aqui tinha uma norma, né? De produto, a norma dele era nada mais, nada menos,
a norma nesse espaço H1 era a integral de f de x ao quadrado dx. Isso aqui era um espaço de Hilbert, a gente viu, com produto interno. Isso aqui é um exemplo de espaço de Debranche, né? Espaço de Hilbert com produto interno. Muito bem. Vou definir aqui meu espaço de Hilbert H2, que vai ser o espaço das funções f de c e c inteiras, de tipo exponencial menor ou igual que π, tá? E de modo que essa norma aqui, nesse espaço de Hilbert H2, vai ser dada por a integral de f de x quadrado com relação a essa medida. Talvez isso aqui seja menor do que infinito. Tá? Então, considere todos os espaços das funções inteiras, tipo exponencial menor ou igual que π, de modo que a norma L2 dela dá finito, ou que essa outra norma dá finita. Tá? Tá claro que isso aqui é um espaço de Hilbert também, né? Tá? Se eu pegar, isso aqui é claro que é um espaço vetorial, isso aqui define uma norma. Nós vamos provar que, essencialmente, esses dois espaços de Hilbert, que esses dois espaços de Hilbert aqui são os mesmos, como conjuntos, e que essas normas são equivalentes. Tá? Então, a minha primeira proposição, 1, é que H1 é igual a H2, como conjuntos, os mesmos elementos, e existem constantes C1 e C2, tais que, vamos botar aqui, norma de F em H1, que é a norma de F em L2, né? Menor ou igual do que C1 vezes a norma de F, deixa eu botar aqui, norma de F em H2, espaço de aqui, menor ou igual do que C1 vezes a norma de F em L2, vezes C2, norma de FL2. Tá? Na verdade, deixa eu só mudar um pouquinho a notação para ficar talvez mais fácil. Vamos chamar aqui Pellwinner mesmo. Vou chamar aqui norma Pellwinner ou norma L2. Norma Pellwinner, se você quiser. Vamos chamar esse cara aqui de H. Esse cara vai ser meu H. Eu quero ver que H é igual a... Vamos dar outro nome para as coisas. Pellwinner é igual a H com conjuntos. E a norma, norma H nesse espaço, é equivalente à norma L2. Ou seja, equivalente à norma Pellwinner. Está claro o enunciado? Beleza. Prova. Pelo menos um sketch da prova. Por que que eles são iguais como conjuntos? Por que que são iguais como conjuntos? Bem, ambos os espaços consistem de funções inteiras de exponencial menor ou igual que π. Então, só tem uma certa restrição aqui sobre a integrabilidade dela no eixo real. É. Note que essa medida aqui é sempre menor ou igual a Q1. Certo? Portanto, essa norma aqui, ela é sempre menor ou igual que essa. Né? Portanto, se esse cara aqui é finito, esse cara aqui é finito. Na verdade, C1 igual a 1 basta, né? Aqui embaixo. Né? Então, você pode tomar, sem perder a generalidade, C1 igual a 1. Certo? C1 igual a 1. Ou seja, todo cara tal que isso aqui é finito, todo cara no espaço Pellwinner está aqui. Tá? Isso aqui implica o quê? Que todo cara em Pellwinner... Se o cara está em Pellwinner, ele está em H. Como conjunto, certo? Está claro? Agora volta. Reciprocamente. Quer dizer, a volta depende do chamado princípio da incerteza. Com certeza, em outras palavras, ele diz que
Por exemplo, você não pode ter uma função e a sua transformada de Fourier com suporte compacto. Certo? Não, você não pode ter uma função e a transformada de Fourier com suporte compacto. Né? No caso aqui, nossas funções têm suporte compacto, elas são de tipo exponencial π e são L2, né? Deixa eu só. Na verdade, antes de falar do princípio da incerteza, vamos fazer só a volta agora. Supõe que uma função inteira de tipo exponencial e satisfaz isso aqui. Isso aqui é finito, certo? Quero provar que isso aqui é finito. Como minha função é inteira, ela é contínua, então perto da origem eu não tenho problema nenhum. Agora, no, então isso aqui obviamente é finito perto da origem. No infinito, isso aqui é como se fosse 1. Ou, isso aqui tudo é como se fosse 1, né? Esse seno de px sobre px é como se fosse 0. Então, no infinito, isso aqui é 1, e no infinito, isso aqui é 1 também. Então, se esse cara aqui é finito, quando x é muito grande, esse cara aqui vai ser finito também. De modo que qualquer função nesse espaço está nesse. Tá? Então, eu não vou escrever isso daqui, mas também vale que H está contido em. Portanto, H é igual ao espaço perímetro. Como conjuntos, tá? Como conjuntos. Então é fácil de você ver isso. É simplesmente usar a continuidade. Porque o único problema que acontece aqui é quando x é zero. Quando x é zero, você tem um problema, mas como as funções são contínuas, não tem problema. É tão fatalidade disfuncional que se uma norma é menor ou igual a outra norma, em espaço plano, dá sem equivalência. Se uma norma. Se tem duas normas no mesmo espaço e uma menor ou igual a outra, então sem equivalência. Exatamente o que a gente tem aqui, né? Isso é um corolário do teorema da aplicação aberta, não é? A gente fez isso daí, não fez? É, me lembro desse corolário. Na verdade, minha memória é tão ruim, por isso que eu vou dar esse curso internacional de novo, para reaprender. Né? Mas, é essencialmente a mesma coisa, né? Que eu ia dizer é só que você claramente pode tomar o C1 igual a 1. Você claramente pode tomar o C1 igual a 1. E para concluir que as normas são equivalentes, então ou você usa esse corolário do teorema da aplicação aberta, ou você pode usar o princípio da incerteza que certamente qualifica, já que a minha função f tem tipo exponencial menor ou igual que π, a transformada de Fourier dela já tem suporte compacto, menos meio meio. O princípio da incerteza vai dizer, de maneira até qualitativa e quantitativa, que a função f não pode ter a massa concentrada em um compacto perto da origem. Né? Eu não posso ter a massa da transformada de Fourier e a massa da função concentrada em dois compactos. Né? Já que a minha transformada de Fourier está toda concentrada no compacto menos meio meio, que é o caso aqui, a massa da minha função f não pode estar concentrada perto da origem. Né? Mas perto da origem é que eu tenho um problema. Então, se a massa não está concentrada perto da origem, tira só esse pedacinho que está perto da origem, tem uma parte epsilon da massa, e fora da origem, você já tem que esse cara aqui é comparável com esse, comparável com 1. Por cima e por baixo. E aí você consegue limitar isso aqui por baixo. Tá feito no paper que eu escrevi para vocês. Se você usar esse corolário também, funciona. Tá? Mas o mais importante é que eu quero que vocês deem uma olhada nisso aí. Tá? Tá claro isso? Não vou escrever mais que isso para a gente passar para frente. Muito bem. Uma vez que a gente sabe que esses dois espaços aí são. Então, esses dois espaços são o mesmo como conjuntos e têm normas equivalentes. Como esse espaço. Aí eu vou olhar para os funcionários de avaliação, né? Eu vou olhar para os funcionários de avaliação. Um funcional que pega uma função dado um W. Complexo, funcional que pega uma função f nesse espaço e manda na avaliação f de w. Esse funcional de avaliação é um funcional linear contínuo no espaço Pellwiener. Né? Então isso aqui é funcional linear contínuo em Pellwiener. Portanto, como essas normas são equivalentes, esse funcional linear tem que ser contínuo. Isso aqui implica a mesma coisa em H.
tá? Se linear contínuo quer dizer o quê? Quer dizer simplesmente que f de w é menor ou igual do que um constante vezes a norma da f, né? Como a norma da f é limitada por cima e por baixo pela norma da h, então aquela avaliação ali também é contínua nesse espaço de Hilbert. Portanto, isso aqui me dá um espaço de Hilbert onde os funcionários de avaliação são contínuos. Portanto, existe, né, para cada w, existe uma função k de w ponto, pertencente ao teu espaço h, tal que, né, esse aqui é o teorema da representação de Ries, né, que f de w é simplesmente f escalar k de w ponto em h. Nosso objetivo é encontrar esse K. Nosso objetivo seria encontrar esse K. Como é que eu encontro o K? Eu guardei isso daqui. Como é que eu vou encontrar esse K aqui? Encontrar esse K de W. Encontrar esse núcleo reprodutor. Essa é a parte mais complicada. Essa é a parte mais complicada. Por quê? Como é que você faz? Você toma uma certa função f no seu espaço, tipo exponencial π. Qualquer um desses dois espaços. Você sabe que você pode escrever? Aí vamos lá, vamos escrever aqui. Vamos escrever aqui f. F de w. Toma um f nesse espaço. Como é que eu escrevo a minha f de w? F de w é certamente integral de menos meio até meio de f chapéu de t elevado a 2πi xt dt. 2πi wt dt. Certo? E, na verdade, qualquer função f chapéu aqui em L2 gera as minhas funções nesse espaço. Beleza. Porém, eu estou dizendo também que essa minha f de w é igual a f escalar esse k de wz. E esse produto escalar é o produto escalar em h. Isso aqui quer dizer o quê? Quer dizer que isso aqui vai dar menos infinito até infinito de f de x k de wx barra 1 menos seno de πx sobre πx ao quadrado dx. Tá legal? Deixa eu momentaneamente chamar esse k, para não ficar escrevendo k de x, k de wx barra, deixa eu chamar isso aqui dessa função k de wzinho de x. Certo? Fazer essa mudançazinha aqui de variável. Então, isso aqui vai me dar integral de menos infinito até infinito de quem? F de x, k de w de x, 1 menos seno px sobre px quadrado dx. Beleza? Agora, note que, vamos lá, note que minha f, ela é uma função L2 na reta, certo? F L2 na reta, e k de wx também é L2 na reta, porque k de wx pertence ao espaço, tá? K de wx é L2 na reta, tem tipo exponencial π. Quando eu multiplicar k de wx por essa função aqui, continua L2 na reta, já que isso aqui é limitado, tá? E agora vai ter tipo exponencial 3π. Né? Olhe para essa função aqui, tá? Vamos olhar para essa função aqui, vamos chamar essa função aqui de g de x. Né? Então, f é L2 na reta, tem tipo exponencial π, g é L2 na reta, tem tipo exponencial 3π. De qualquer forma, as duas são L2 na reta, eu vou usar a plancharel aqui. Certo? Então, isso aqui vai ser igual à integral
cuidado aqui com os bars, né? Então, isso aqui vai ficar igual a F chapéu de T, G chapéuzinho inverso, tá? DT. Isso aqui é pancharel, né? Pode sempre usar aqui integral de F chapéu G igual a integral de F G chapéu. Nessa ordem, né? Aqui eu tenho F G, então eu tenho que botar F chapéu G chapéuzinho ao contrário. Muito bem, agora essa integral aqui, ela fica então o quê? F chapéu só existe de menos meio até meio, né? Então essa integral de menos infinito até infinito já morre porque F chapéu só existe de menos meio até meio. Então fica F chapéu de T. Agora, quem é que é a G chapéu? G chapéu de T. Se a G de X é isso daqui, a G chapéu é o quê? Primeiro, a G tem uma componente que é K vezes 1. Vamos escrever isso aqui. Isso aqui fica KW chapéu de T, que é essa primeira parte, tá? E a segunda parte é K vezes esse núcleo aqui. Menos K vezes esse núcleo. É a transformada de Fourier, então fica KW de X vezes esse seno de PX sobre PX quadrado. Isso aqui tudinho, chapéu de T. Para fazer bem devagarinho. Tá legal? Beleza. Então isso aqui dá integral de menos meio até meio de F chapéu de T. Vamos lá. K chapéu. T. Agora o que é que dá isso daqui? A transformada de Fourier de um produto dá a convolução. Então isso aqui dá a convolução de menos infinito até infinito de, vamos botar aqui, aqui é no ponto T, né? Então fica KW, chapéuzinho, de T menos U vezes a transformada de Fourier desse cara aqui. Que é a transformada de Fourier desse seno quadrado sobre a transformada desse cara aqui é a cabaninha. Certo? Então ficaria 1 menos U du. 1 menos U com U morando só entre menos 1 e 1. Tá legal? Isso aqui tudo, dt. Agora olha para essas expressões que estão escritas e marcadas aqui no quadro. Em verde. Isso aqui tem que ser igual a f de W para toda f no espaço de Pellwiener. Em particular, isso aqui tem que ser igual para toda f chapéu em L2 de menos 1, 1. Ora, se tu tem uma igualdade dessa que vale para toda f chapéu em L2 de menos 1, 1, a única chance que tu tem de acontecer isso aqui é que esse cara seja igual QTP a esse cara. Certo? Porque isso aí tem que valer para toda função L2. Intervalo menos meio, meio. Portanto, daqui eu tiro que E elevado a 2πWt tem que ser igual a K chapéu inverso W de T, menos a integral de menos 1, 1 de a T menos U, 1 menos U du. Tá legal? Então, beleza. Deixa agora eu mudar aqui, vamos trocar aqui o... Tá certo isso? Tá. Ah.
onde é que eu vou agora? Deixa eu fazer só uma mudança básica aqui de variável, só para ficar, chegar igual na expressão que eu tenho no paper, que é o seguinte. Se eu trocar aqui U por menos 1, ninguém vai brigar comigo, né? Se eu trocar U por menos 1, vou botar um mais aqui. Espera aí, o que eu quero fazer? Não, na verdade eu queria deixar assim mesmo. Vou deixar assim mesmo, não tem problema não. Deixar assim mesmo. Então, uma vez que a gente chegou aqui, o que é que você faz? Uma vez que a gente chegou aqui, o que é que você faz? Você. Lembra que eu quero encontrar essa KW aqui, tá? Essa KW. Mas isso aqui vai me dar uma certa equação que essa KW tem que resolver. Certo? Na verdade, aqui, deixa eu, então, reescrever isso aqui como sendo E elevado a 2πWt igual a essa KW chapéu inverso de t menos a integral de menos 1, 1. Deixa eu passar o t para cá. Então, isso aqui fica KW de U vezes 1 menos T menos U du. Certo? Deixa eu escrever, na verdade, isso daqui. De menos infinito até infinito. Vamos escrever essa função aqui como sendo uma... Me dá um nome aí, J. J de t menos u du. Onde todo mundo já sabe que a j de s é, na verdade, a função característica de menos 1, 1 de s vezes 1 menos s. Tá legal? Ou seja, essa minha função j de s é assim. E aqui, ó. Tá? Agora vamos derivar. Certo? Na verdade, vou derivar em t. Se eu derivar em t, apenas formalmente, se eu derivar em t e derivar duas vezes em t, o que acontece? Se eu derivar duas vezes em t aqui, dá menos 4 pi quadrado w quadrado elevado a 2 pi wt igual a K chapéu, duas linhas de T, menos integral de menos infinito a infinito, de, aqui não tem T, e aqui é o meu J de T menos U, tá? Só por brincadeira aqui, vamos fazer formalmente J duas linhas de T menos U, du. Então aqui eu estou derivando formalmente. Tá? Agora, quem é a J duas linhas desse cara aqui? Se isso aqui é J, se você fizer o gráfico de J linha, vai ser o quê? Vai ser 0 até menos 1. De menos 1 até 1 vai estar com a derivada positiva igual a 1. E de 1 até menos 1 vai estar com a derivada negativa. Ou 1 igual a menos 1. Certo? E o J duas linhas, então, a derivada desse negócio aqui, é uma combinação linear de três funções delta. Né? Então, isso aqui é um delta. Pum. É um delta em menos 1, menos duas vezes um delta na origem, mais delta em 1. Legal? Beleza. Então, se eu boto isso daqui aqui, isso aqui me implica que menos 4 pi quadrado λ² elevado a 2πwt dá igual a
K chapéu, 2 linhas de T. E agora esse troço aqui dá o quê? Esse troço aqui é uma medida, J duas linhas é uma medida, e é uma composição de 3 delta functions, 3 funções delta. Tem uma delta quando o U é menos 1. Desculpe. Aqui só vai ter uma delta quando o que está dentro aqui for menos 1, 0 ou 1. Então tem uma delta aqui quando o meu U for... então aqui eu posso ter só o U igual a T mais 1, T ou T menos 1. Tá, gente? Quando U for T mais 1, eu ficaria aqui com... vai ficar menos... vamos abrir o que diabo tem aqui dentro. Quando U for T menos 1, eu vou ficar com J2' de menos 1. Tá? J2' de menos 1 é uma delta. Então vai ficar o K chapéu de T mais 1. Quando U for igual a T, aqui eu vou ficar com J chapéu de 0. J chapéu de 0 tem menos 2 delta. Então vai ficar menos 2 cada chapéu de T. E quando o meu U for T menos 1, vai ficar T menos T menos 1, vai ficar 1. E vai ficar J2 linha de 1, que é uma delta no ponto 1. Então vai ficar mais K chapéu de T menos 1. Legal? Isso aqui vale, hein? Lembre que tudo isso aqui que eu escrevi vale para menos meio, menor que T, menor do que meio. Né? Essas funções aqui têm que ser iguais que TP nesse intervalo. Tá? Então você chegou nessa maravilhosa condição aqui. Resolver isso de maneira geral é difícil. Se você não botasse... se você quisesse encontrar... um tipo exponencial diferente do que você tem, se você não botasse... lembra que lá no começo a gente começou com o tipo exponencial π nos meus espaços, né? Se eu trocasse aquele π por 2π ou por qualquer outra coisa, ficava um problema bem mais difícil. Mas aquele tipo exponencial π é chave para você fazer essa próxima passagem que a gente vai fazer agora, né? Lembra que todas essas funções... quer dizer, o meu espaço eu comecei com um espaço de tipo π. Então essa K aí, ela tem tipo π. Então essa K chapéu, transformar de Fourier de K chapéu, mora onde? Mora no intervalo menos meio, meio. Tá? Então, a transformada de Fourier da K-chapéu mora no intervalo menos meio, meio. Esse T mora no intervalo menos meio, meio. Tá? Então, T mais 1 está fora do intervalo menos meio, meio. T menos 1 está fora do intervalo menos meio, meio. Então, esses caras aqui vão ser 0. Esse cara aqui vai ser 0. Tá? Então, se você começasse com qualquer coisa menor ou igual que π, você encontraria. Muito bem. Começasse com coisas menores ou iguais que π, você encontraria isso daqui, tá certo? Então aqui a gente encontra a equação diferencial para K chapéu. Você encontra essa equação aqui, 4π2w2 elevado a 2πwt igual a kw chapéu 2 linhas de t mais 2kw chapéu de t. Tá? Pronto. Então é assim que você encontra os seus candidatos a serem a K-chapéu. Aí você vai lá no seu livrinho de equações diferenciais, você aprendeu na faculdade, e vê como é que resolve uma equação diferencial de segunda ordem desse tipo aí. E aí você encontra a KW, candidato a ser a KW-chapéu. Tá? Depois você reveste, transformado de Fourier, encontra o seu candidato a ser a KW de X. E aí, tudo que a gente fez aqui foi uma derivação formal. Né? Aí você vai, então, com aquele seu candidato inicial e prova tudo que a gente provou
prova que de fato essa identidade equivale. Refaz os passos de trás para frente. Tá? Então vou dar a resposta para vocês do que é que vai dar isso daqui. O teorema é o seguinte. É um teorema. É o seguinte. Vamos lá. Defina constantes. Então vamos lá. Para W pertencente aos complexos. Defina constantes. Vamos lá. Define uma constante C de W como sendo igual a vou só escrever para vocês e depois a gente vai só discutir isso daqui. D de W igual a 2πw cosseno de πw sobre 2π2w2 raiz de 2 cosseno de 1 sobre raiz de 2. Muito bem. E funções? Defina essas constantes. E funções f de w ponto g e h pertencente ao seu espaço h por f de wz como sendo 2π2w2 2 menos 1 seno de π c menos w sobre π z menos w g de z igual a raiz de 2 2π2z2 e mais uma, h de z igual a 2πz seno de 1 sobre raiz de 2 cosseno de πz menos raiz de 2 cosseno de 1 sobre raiz de 2 seno de πz. Se vocês acreditam em mim, então essa função, então, k de wz dá igual a f de w barra z mais c de w barra g de z mais g de w barra g de z. Tá legal? Vocês acreditam em mim? Isso aí dá. Essa é a nossa função. Muito bem. Alguns comentários a respeito disso aí. Então, comentário 1. Remark 1. É o seguinte, ou você encontrou um espaço, você tem um espaço de funções inteiras, né, que tem um núcleo reprodutor, e esse núcleo reprodutor, quer dizer, esse espaço de funções inteiras satisfaz aquelas propriedades do nosso teorema 23, do livro do Lagrange. Então, já chamamos os teoremas aqui pelo número, né? Teorema 23, todo mundo já tem que saber o que é, né?
Leves 3 é o quê? Você tem um espaço de Hilbert de funções inteiras, de modo que os funcionários de avaliação são contínuos. Se a função está no espaço e tem um 0W, então f de z sobre z menos w está no espaço. Né? Qual é a outra propriedade mesmo? Se f está no espaço, f estrela está no espaço, tem a mesma norma. Isso aqui são satisfeitos para os nossos espaços, né? Que é simplesmente espaço de Pellouin. Né? Então existe um espaço de Debranche associado, que é esse espaço aqui, ele pode ser visualizado como um espaço de Debranche. Então esse H, na verdade, ele é um H de E, onde E é qualquer das funções que a gente resolveu nos problemas 52 e 53. Né? Por exemplo, é de Z igual a... Você pode botar um L de alfa Z sobre L de alfa alfa, né? Onde L de WZ era o quê? Um meio embaixo, né? Era 2πi... Olha lá, vocês me corrigem se eu estiver errado. Tem alguma coisa aqui errada. 2πi W menos Z. Onde é que tem um W barra aqui? E aqui é mais ou menos? Renanzinho, rapaz, tu não tá estudando não. A galera tá estudando, rapaz. Nem você sabe. Né? Então isso aqui é um espaço. Isso aqui você pode ser visto como um espaço de Debranche. Tá? Mas, assim, aí, essencialmente, se você usar, que é um espaço de Debranche, para resolver esse one delta problem, esse two delta problem que eu mostrei para o quadro, você pode resolver em geral um espaço de Debranche, minimizando a métrica de Debranche. Na verdade, a gente fez isso na semana passada, né? Mas, essencialmente, o que aparece na resposta é o núcleo reprodutor do espaço de Debranche, que é esse cara aqui. Então, se você quisesse fazer esse one delta problem, esse two delta problem, sem conhecer e nunca ter visto espaço de Debranche na vida, isso aqui, simplesmente, você pode usar a estrutura de espaço de Hilbert com núcleo reprodutor. Tá? Bem, e aí a gente já viu, a gente já resolveu, né, o meu one delta problem em espaço de Debranche, né, minimizando uma certa métrica. Se eu quiser minimizar M de R igual a integral de R de X, né, vezes E de X a menos 2 dx, né, sobre todas as funções maiores do que zero, tal que o tipo exponencial de R fosse menor ou igual do que duas vezes o tipo exponencial da R. Né? Duas vezes, por quê? Porque aí eu fatorava minha R como o Q, que é estrela no espaço, e usava a estrutura do espaço. Né? Nesse caso aqui, se você... parar para ver, né? Esse K, quer dizer, se eu fizer esse espaço E, pega o A igual, alfa igual a I, por exemplo, né? Essa função aqui, K de WZ vai ter tipo exponencial π, né? Isso é fácil de ver, vai ter um monte de coisa aqui que tem cosseno de π vezes alguma coisa, seno de π vezes alguma coisa, então isso aqui tem, essa função aqui tem tipo exponencial π, né? Então as minhas funções admissíveis aqui tem tipo exponencial menor que 2π, que é exatamente as funções, minhas funções admissíveis do começo, né? Então, se eu quiser minimizar o meu M de R, posso botar aqui o M E. Se eu quiser minimizar o meu M de R mesmo, qual é a resposta? A resposta do one delta problem, se eu não me engano, a gente já fez e é 1 sobre K de 0,0, né? Aí, se você pegar aqui, então, botar tudo K de 0,0, um monte de coisa vai cancelar. Aqui, né? Se eu fizer essa conta aqui, o que é que dá o K de 0,0? Vocês fazem mais rápido que eu copio aqui. Quanto é que dá 1 sobre K de 0,0? Isso aqui vai dar simplesmente... vai dar 1 sobre raiz de 2 cotangente de 1 sobre raiz de 2, menos 1/2. Tá? Então, isso aí é a resposta. Alguém tem um calculador? Pode botar esse número aqui. Esse número aqui, ele deve dar maior ou menor do que 1/3. 1/3 era a resposta que tinha com o seno de πx sobre πx quadrado, né? Então, esse cara aqui deve ser um pouquinho menor do que 1/3. Se alguém tiver algum calculador aí e quiser fazer a conta, tá? Pode experimentar e ver o que é que dá isso aí. Isso aqui te dá que esse resultado aqui te dá que aproximadamente 0,67 dos zeros são simples.
67%, né? Em vez de 66,6%. 67 ponto alguma coisa. 67 ponto, blá, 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 blá. Do zero, das zetas são simples. Então agora vocês sabem provar aqui 67% dos zeros da função zeta de rima, assumindo a hipótese de rima, são simples. Tá? Se você tiver numa mesa de bar, o cara disser que sabe provar 66, 66 é trivial. 67 é que é difícil. Quero ver tu saber provar 67. Tá? E o two delta problem, como é que a gente resolve? Né? Usando essa construção. Né? Na verdade, agora vamos fazer aqui a construção geral. Só para terminar hoje. Meu two delta problem in Debranche spaces, né? Em espaço de Debranche. Agora o que eu quero é, vamos lá. Eu tenho um espaço de Debranche H de E. Por exemplo, esse cara aqui. Tá? E eu quero minimizar esse funcional, que eu vou chamar aqui, vamos chamar aqui do jeito que a gente chamou aqui. Esse funcional ME de R aqui, tá? Minimizar sobre todas as funções, que majoram beta e menos beta na origem. Ou seja, funções não negativas. Funções tal que R de mais ou menos beta maior ou igual que 1. E a função tem que ter tipo exponencial de R menor ou igual do que 2 vezes tipo exponencial de R. Nessas três condições eu quero minimizar o ME de R. Tá? Esse é o meu two delta problem em geral em Debranche spaces. Primeiro passo aqui. Função não negativa, tipo exponencial menor ou igual do que 2 vezes tipo exponencial da E, eu posso usar a minha fatoração, o meu L1, que eu chamei o lema L1, passagem de L1 L2, posso escrever minha R de Z como sendo Q de Z, que é estrela, né? Q que é estrela com a Q pertencente ao meu espaço. Tá? Ou seja, então você quer minimizar essa norma nada mais vai ser do que a norma de Q no espaço ao quadrado. Né? Se você trocar R por Q de X quadrado aqui no espaço, então vai ser a norma quadrada. Então você quer minimizar a norma quadrada, sabendo dessas condições aqui. Agora, que condições são essas, né? Que condições... Que condições são essas? A condição que você tem é que 1 tem que ser menor ou igual do que o R de mais ou menos beta. Agora, o R de mais ou menos beta é o Q de mais ou menos beta ao quadrado. Tá? O Q de mais ou menos beta, ou seja, isso aqui implica que 1 tem que ser menor ou igual do que o módulo de Q de mais ou menos beta, certo? Agora, o módulo de Q, nesses dois pontos, é simplesmente, você usa a estrutura de produto interno, então isso aqui dá módulo de Q escalar com K de mais ou menos beta, ponto. Ou seja, eu quero encontrar um vetor Q no meu espaço, de modo que o produto interno de Q com dois vetores do espaço prescrito sejam maiores ou iguais a 1. Né? Então isso aqui, do mesmo jeito que a gente resolveu o nosso primeiro problema, caiu no problema de espaço de Hilbert, pura e simplesmente, isso aqui também cai. Então o problema equivalente no espaço de Hilbert é... Então você tem agora aqui um espaço de Hilbert, H... Certo? Sobre C, tá? Importante que o espaço de Hilbert aqui seja sobre C. E você tem dois vetores. E vetores V1 e V2 pertencentes a H. Vamos botar aqui os dois vetores com a mesma norma. Norma de V1 igual a norma de V2. Os vetores V1 e V2 são as funções, né? K de beta ponto e K de menos beta ponto. Né? Então você considera o conjunto J... formado pelos vetores x pertencentes a h, tais que módulo de x escalar v1 é maior ou igual que 1, e módulo de x escalar v2 também é maior do que 1. Você considera esse espaço, esse subconjunto do h. Certo? Claramente esse cara não vazio.
Você quer simplesmente, o problema é encontrar o mínimo da norma de x, norma h de x, né, com o x pertencente a j. Esse é o problema de espaço de Hilbert associado. Tem que resolver esse problema aqui. Tá? Isso aí está resolvido no paper, eu vou deixar para vocês darem uma olhada nesse problema. Esse lema é independente, você pode já abrir o paper e ler exatamente esse lema aí, não precisa de nenhum pré-requisito, não. Né? Essencialmente, você vai ter que provar aqui que o melhor x possível está na... essencialmente está na direção v1 mais v2 sobre 2. Certo? Mas essa condição aqui de ter um módulo é um pouquinho tricky. Então você tem que ter um certo cuidado. Na verdade, a solução desse problema aqui é única, só tem um x extremal se o v1 não for ortogonal ao v2. Se o produto escalar de v1 e v2 não for zero, a solução desse problema é única. Ou seja, a solução do meu tio data problem vai ser única também. Se o produto escalar v1 e v2 for zero, se eles forem ortogonais, aí tem um subespaço de soluções. É um parâmetro. Se eles forem ortogonais, você pensa, né? Podia ir para cá ou para cá, por exemplo, né? Então podia ir... você já podia multiplicar a solução por menos 1. Assim. Se eles não fossem perpendiculares, você não pode pegar o negativo, não, a princípio. Então, já sugere que tem mais soluções. Fazer uma figurinha para você. V1 e V2, se você tivesse V1 e V2 aqui, do mesmo tamanho, certo? Você vai achar natural que a solução esteja em algum lugar aqui na reta. Certo? Essa mesma solução, se você reverter, esse mesmo vetor já não vai ser mais uma solução. Porque ele não vai ter o produto escalar... Não. Na verdade, isso aqui vai... Com o módulo vai continuar sendo uma solução. Que é que eu quero dizer? Onde é que mora o espaço de soluções se esse cara aqui tiver perpendicular? Então, acho que aqui... Tá, deixa eu refrasear o que eu estou querendo dizer. Eu imagino que o espaço de soluções aqui mora só nessa linha aqui. Você tem que mostrar que ele mora só nessa linha, menos de multiplicação por constante. Ele é um cara... Ele é esse vetor aqui. E aqui, nesse caso, talvez você tenha mais... Você tenha talvez mais gente. Aqui, porque aqui é sobre C. As coisas aqui sobre C, o fato de ser sobre C complica um pouco mais. Tá? Mas dê uma lida nisso daí. Na verdade, você pode tentar fazer esse problema aqui sozinho. Isso aqui não requer nada do outro mundo, não. Estou dando a dica para vocês tentar provar que a solução deve estar na linha V1 mais V2 sobre 2. Tá, mas o que eu ia dizer para vocês era o seguinte também. Tá, então isso aqui essencialmente resolve esse meu two delta problem. Se você quiser resolver uma versão com n delta functions assim, o problema recairia no problema de espaço de Hilbert, onde você teria, em vez de dois vetores, você teria n vetores, né? E você teria um x, tal produto termo seja maior ou igual que 1. Né? E de fato, eu posso até... Esse é um problema que eu não sei a resposta, que eu gostaria até de saber. Se você tivesse o mesmo problema aqui, com o espaço de Hilbert H, tá? Vetores, vamos botar o problema bem geral, vetores V1, V2 até VK, tá? Números reais positivos, alfa 1, alfa 2, alfa k, e você considerar o espaço J como sendo o espaço das
do x pertencente a h, de modo que módulo de x com vi seja maior ou igual do que alfa k. X, vi, alfa i, para todo i de 1 até k. E eu quero fazer a mesma coisa, encontrar o mínimo do j, mínimo do módulo de x, o x pertencente a j. Minha pergunta seria, pergunta que eu poderia fazer aqui é se a resposta é única, em geral. Quer dizer, no caso genérico, no caso de vetores que posição genérica e alfa i genérico, será que a resposta daqui dá única? Qual seria essa resposta? Bem, então, vamos ficar por aqui hoje. Vamos encerrando por aqui. O problema que, agora eu espero que tenha ficado mais claro, o problema que eu queria passar para vocês na sexta-feira, eu gostaria que vocês pensassem um pouquinho, é fazer exatamente, eu queria que vocês fizessem exatamente a mesma construção que eu fiz aqui, para a medida, em vez de ser 1 menos seno de px sobre px ao quadrado, simplesmente a medida dμ de x como sendo 1 menos seno de px sobre px dx. Tá? Resolver para essa medida aqui. Gostaria que se vocês não pudessem, talvez entregar aí, esse seria o exame final de vocês, vocês entregarem na quinta-feira ou quando tiver tempo. Deve ser sensivelmente mais fácil, agora que vocês sabem todo o modelo que eu vou fazer, a parte mais difícil para vocês fazerem esse problema seria computar o núcleo reprodutor. E o núcleo reprodutor, isso aqui daria uma coisa que tem só ordem 1. Tá? Você só precisaria tirar uma, em vez de tirar duas derivadas, só tiraria uma, porque a transformada de Fourier dessa função aqui é simplesmente uma função característica, menos meio, meio. Tá? Então, imagino que deva ser mais fácil. Não fiz a conta direito, imagino que deva ser mais fácil. E aqui eu quero que vocês peguem o espaço H, tá? Com tipo exponencial π sobre 2. Tá? Exponencial π sobre 2. Ou seja, você vai resolver o 1 delta e o 2 delta problem sobre as funções com tipo exponencial menor ou igual que π. Tá? Em vez de resolver o 1 delta problem, 2 delta problem, com funções de tipo exponencial menor ou igual que 2π, que foi o que a gente fez, você vai resolver com função exponencial tipo menor ou igual que π. Ou seja, transformada de Fourier contida em menos meio meio. Tá? Você vai precisar fatorar essas funções de tipo exponencial π em um quadrado de funções de tipo exponencial π sobre 2. Vocês devem ser muito capazes de fazer isso aqui com facilidade. Beleza, amanhã nos encontramos. Tá tranquilo?